sustentabilidade, né? Muito ESG de fachada, né? Eu vejo o greenwashing, eu vejo o pinkwashing, muita gente colocando ali um rótulo rosa, falando, ah, é feito por mulheres, e a gente sabe que é manobra e que, de fato, né, é muito mais uma estratégia comercial do que estão fazendo a diferença na vida das mulheres. Tem o rainbow washing, eu acredito que existe uma pandemia do ESG, nunca se falou tanto disso, até uma confusão, sustentabilidade é a mesma coisa que ESG ou não é, de fato não é, né? Sustentabilidade tem uma visão de longo prazo, sistêmica, transformadora, e ESG é uma perspectiva do mercado de capitais, né? Que não necessariamente vai resolver o problema, em um olhar muito voltado a risco, a impacto. Então, são coisas distintas, e a gente sempre coloca ali como com as mesmas coisas. Então, só na definição a gente já tem, assim, não digo que confusões, mas olhares distintos, mas essa mescla do que tem que ser.